E para fazer esse painel, eu vou chamar meu amigo, que está ali mexendo ali nas coisas, ali. Já é eletrônico. Ele é eletrônico, ele tem um podcast e um blog, negócio de tecnologia. Guanabara, por favor. Palmas para o Guanabara, senhor. Eu só gosto de chamar o pessoal que está conversando, fazendo alguma marmota ali. Tato, por favor, suba ao palco, Iargix, junto com o seu amigo, professor Mauri. Palmas para os dois. Vocês estão vendo aí o Guanabara se amostrando, né? Aí, ó, o microfone dele aí, ó. Peguei o internet, peguei do internet. Diferenciado, se acha demais, meu. Se acha palhaço. Demais. Jandir Filho, por favor, cinema com Rapadura, Rapadura Cast, 99 vidas. E aí, eu sento já. Vocês estão bem? Confortável. Confortável. Gostou? Né? Senta aqui, ó. Vocês estão tranquilos? Não, eu estou analisando as opções. São, são quatro aí. Vamos lá, por favor, se apresente mais um pouquinho. Eu só fiz uma besteirinha. Se apresente, por favor. Guanabara. Meu nome é Gustavo, né? Guanabara é sobrenome, apesar do pessoal pensar que é piada. E o ponto info? Não, o ponto info foi sobrenome. Coisa de Jurandir. eu sou professor carioca. Tem gente que eu já vi gente se apresentando, eu sou só professor, né? Eu acho que ser professor é uma coisa boa pra caramba, gigante, é uma missão da nossa vida. E eu comecei a ver, assim, que eu conseguia dar aula, tanto em sala de aula, quanto na internet. Então eu criei videolog, não vlog, né? Eu criei videoaulas, eu criei podcast. Esses dois caras, eu quero publicamente, pela primeira vez, agradecer, né? Publicamente no YouTube, que tá gravando. Esses dois caras, o PH e o Jurandir, foram os caras que mais me ajudaram nesse mundo de podcast. Esses caras são os caras que mais têm humildade em ajudar quem estava começando. Chore. Eu queria pedir uma salva de palmas para eles dois. Chore. Né? Ah. Não. Tem que chorar. Isso, agora palmas para eles chorar. Ah, muito bem. Mostra a tatuagem. Não, deixa a tatuagem aqui. Não é de mentira. Jurandir Filho. Acho que o Rapadura Cast aqui é conhecimento, né, geral? Não. Não? Não. Ninguém conhece aqui? Tem gente que não conhece. Alguém não conhece o Rapadura Cast aqui? Quem não conhece... E quem não conhece o 99 Vidas, então? Olha, tem que começar pelo 99, tá. Depois... Eu ouvi semana passada, ele gritou algo. O 99? Foi. Legal. O 99 Vidas é um podcast... eu sou Júnior de Filho, tá? O 99 Vidas é um podcast sobre videogames antigos, jogos antigos. Só isso. O endereço dele é 99vidas.cjb.net. Tá na hora de comprar um domínio, hein? E o Rapadura Cast, nós lançamos semanalmente dois programas sobre cinema, um sobre notícia e estreia e um tema variado, né? Mas é isso. Presta o podcast? Presta? É mais ou menos. Me disseram que é bom. É? Os participantes e tudo mais. É. A gente fala mais sobre isso, né? Sim. O Iargix aqui. Quem é que vai falar dos dois aqui? Ímpar. Vocês falam junto, assim? A gente vai interagindo. Eu sou o Tato Tarkan, esse é o professor Maurinho, não precisa falar. Fala só aí. Isso, obrigado. Nós somos do iargix.net, um site podcast de notícias. Hoje a gente tem o update. A gente tem entretenimento com o iargix podcast, entrevistas com o Tatoscópio, que é outro podcast, e o Batalha de Geeks, que é o único game show da podosfera. Como é que é esse Batalha de Geeks? Felicidade. Aí. A gente faz um show do milhão com perguntas geeks. Sem ter um milhão. Sem ter um milhão. A gente não dá dinheiro nenhum, a gente não paga nada pra ninguém, a pessoa só paga essa vergonha. Entendeu? É simples assim. Muito legal. Isso aí. A primeira pergunta. Eu sou o PH Santos. De nenhum desses. Isso é uma pergunta? Não. Tá. Eu ia fazer a pergunta, eu lembrei. Entendi. De uma resposta que eles devem estar se fazendo. Entendeu? Não, mas resposta para se fazer. Enfim. Se faz de morto. Ednei está escolhendo bem o moderador. Vai lá. Muito bem, vamos lá. A edição salvava agora, né? A edição salva. Eu vou fazer a pergunta agora. Certo? Muita atenção. Você não responde, Guanabara. Alguém dos três consegue responder o que é podcast sem falar em rádio? Alguém dos três? É distribuição de conteúdo através de feed. Confere, Guanabara, aí na sua palestra. Confere. No futuro. Estou apagando dois e já. Deixa eu só explicar um negócio. Eu falei assim, eu estou participando da mesa e depois eu vou fazer uma oficina de podcast, convido a todos a ficarem e vou mostrar como é que esses caras fazem podcast. E eu falei, eu vou abrir a minha apresentação e tudo que a gente vai falar eu vou apagando os slides. Então, cada vez que a palestra dura menos da oficina, é culpa deles. Confere. Desculpa.
Já estou pescando aqui para a gente falar. Você está olhando todos os slides aqui, né? A gente trabalha, dura mais a nossa... É, tem que trabalhar melhor. Vocês não foram apresentados a pauta, assim? Vocês... Não. Não? Que pena. É, Juras, por que, que a gente ainda precisa definir, assim, toda palestra que eu vejo, que a gente faz ou que outras pessoas fazem, a gente ainda sempre tem que definir podcast, dizer o que, que é podcast. E já tem, sei lá, 8 anos que podcast... É algo normal, já tem uns 8 anos? Acho que uns 8 anos, cara. Por que, que a gente ainda precisa falar podcast, não é rádio, é não sei o quê, bababá? Assim, porque podcast ele é bem complexo, é como definir o amor. Olha, caramba! Defina... Isso que dá orgulho de ser amigo do Jurandir, cara. Posso chorar de novo ou não? O Guanabara se arrependeu de não ter colocado isso na tatuagem. Tô arrepiado. Nossa. Tô arrepiado aqui. É porque é difícil definir mesmo. É verdade. É complicado definir porque a gente está acostumado. A gente foi acostumado. A gente foi criado com rádio, né? Eu acho que é porque ainda não é uma mídia de massa, cara. Acho que é a maior dificuldade. Por isso a gente sempre tem que definir. Toda vez que a gente vai falar de podcast, a gente. Vamos começar explicando o que é o podcast. Porque ainda não é massa. Será que é por isso? Mas tem tanta coisa de nicho que é fácil definir, sabe? É complicado porque ele é completamente diferente da rádio, mas ele tem todos os princípios da rádio, né? É engraçado que o conceito de podcast no Brasil ficou só para o áudio. Tem podcast, teoricamente o podcast podia ser um monte de arquivo de PDF. Qualquer coisa. Qualquer coisa que vem por feed pode exatamente. Ser chamado podcast. E aí, aqui no Brasil é basicamente o áudio distribuído. Até por isso que a gente usa a analogia do rádio. Eu costumo dizer, acho que é a maneira mais simples, por exemplo, a gente está na pousada... E aí eu estava explicando para a recepcionista o que era podcast, que ela queria saber o que a gente estava fazendo aqui. Né? Aí eu falei, ah, não, é que a gente tem um programa na internet e tal, e a gente veio aqui na Campus Party falar. Ela, mas o que é? Eu falei, é um podcast, já ouviu? Ela fez uma cara de, quê? Aí eu falei, ah, não, é basicamente o seguinte, é um programa de rádio, só que ao invés de você ouvir na rádio, você baixa como MP3, como uma música que você baixa pirata. Aí ela falou, ah, e aí eu acho que por isso que a gente usa... O conceito, porque é um grupo de pessoas falando, mas você não ouve na hora, você baixa como uma música pirata. Ah, eu tenho uma colocação a fazer, eu posso falar, não? Sim, pode. As pessoas às vezes se incomodam com isso. Eu estava conversando com o Maestro Billy em São Paulo, quando a gente fez a mesa, o Ariel e tal, a gente fez uma mesa parecida em São Paulo. E me incomoda muito as pessoas ficarem chateadas em serem comparadas com rádio. Cara, quem me dera, depois que eu de professor, tô meio comunicador, quem me dera ser trabalhar na rádio, quem me dera fazer o que eu faço e em vez de ter 80 mil downloads, ter 200 mil ouvintes. Mas quem me dera, Guanabara, sabe? Então, assim, não me incomoda em nada. Hoje está invertida, porque hoje você tem mais ouvintes do que muitos programas de Sim. rádio mainstream. Sim. Isso é muito doido. E o trabalho da pessoa de ter que ouvir o rádio é só apertar um botão. Agora, o nosso, o cara tem que pegar o feed, colocar no programa. No mínimo, entrar no site, fazer o download, acabar de fazer o download ir lá e dar play. Eu queria muito, desculpa, eu queria muito fazer um curso de radialista. Muito, muito. Eu, assim, um dos caras que eu mais respeito na área da podosfera é o Léo, que não está aqui, infelizmente. É, o Léo é o cara que faz podcast... É, o lugar do Léo ali. O cara, pra mim, é o cara que faz podcast da melhor maneira possível. Léo, você. É um grande abraço pra ele mesmo. Porque o cara é assim, quem já gravou podcast com ele é assim, vamos gravar, vamos. Eu sou essa fã. Música, tu... Eu sou fã do Léo. Como assim, cara? Depois eu edito ali. Eu não edito, não. É até tenso, assim. Ele faz profissional. Ele desconstrói o que Sim. a gente passou vários Sim. anos aí tentando construir. Ah, preciso do Skype, disso, daquilo outro. Aí a gente vai gravar com o Léo, assim, já tá gravando? Sim. Já tá pronto. Mas ele é radialista, ele foge um pouco do parâmetro de podcast, que é mais da descentralização, né? O fato de, por exemplo, o que diferencia muito da rádio, de início... era que qualquer pessoa podia fazer. Uhum. Depois, eu acho que não tem mais isso de qualquer pessoa. Porque o podcast, da mesma facilidade que ele nasce, ele morre. Sim. Né? Porque se não for bom, ninguém vai querer escutar. Ou se o cara perdeu o estímulo dele. Tem Exato. Gente que acha que começa, vou fazer podcast, vou ganhar milhões de dinheiro, vou andar de Ferrari. Não, se começar com isso, já era. É, cara, não, e às já vezes era. Começa muito ruim. E o cara acredita que é bom.
E ele vai colocar na cabeça das pessoas que o programa dele que é ruim e fica bom. Baseado tipo nisso. Rapadura Cash. Que é, você disse que é bom, mas é ruim, é isso? Eu disse? Não. Estão brincando, gente. É, Guana, hoje é mais difícil fazer podcast, assim, nesse sentido que o pessoal estava falando. Porque antes, baseado no que o Jurandir falou, assim, você podia fazer de qualquer jeito. Hoje o cara não tem mais desculpa. Né? É verdade. Até o Mac ficou mais barato. Sim. Né? Sim, e eu tô fazendo várias pessoas comprarem Mac. Se ganhasse dinheiro da Apple, tava... ele é revendedor de Apple. Há anos fala comissão. Isso. Revendedor autorizado. No, né? no final da palestra, coloca um link patrocinado. Eu vou até cobrir aqui. Mas me diz assim, é mais difícil por isso hoje fazer podcast? É mais difícil porque tem grandes podcasts fazendo sucesso e você vê que o seu... Porque para você, seu filho é o mais bonito de todos. É sempre assim, né? Então eu fazer um podcast e falar assim, nossa, esse ficou... Quem aqui já é podcast, com certeza. Esse ficou melhor que o Nerdcast do não sei o quê. É sempre assim, cara. E aí você vê que o Nerdcast, sei lá, tem anunciante, tem milhões de downloads e você fala, cara, eu tive 5 downloads, o meu e da minha família, sabe? E aí tu começa a desmotivar com essa coisa. Então é difícil por conta disso. Mas se você perseverar, se você... Sei lá, muita gente me critica, falando assim, ah, você parou de fazer podcast. Eu não parei, eu aumentei muito mais a periodicidade. Ontem recebi uma crítica, eu sempre respondo a todas com a maior educação possível. O cara falou assim, olha, Guanacast agora virou quando o Guanabara quiser. Eu falei, cara, você me perdoa, só fazer uma correção. Guanacast sai na época em que o Guanabara pode fazer. Hoje eu tô com... inúmeras tarefas, mas eu não consigo largar o osso, eu não consigo parar de fazer. É apaixonante. É uma cachaça. Uhum. Sabe? É sério. É muito parecido com dar aula, assim, né? Sim, o como dar aula. Começa ali naquele meio cru, depois não sabe viver mais sem isso. Né? Eu vou completar o que você falar, não é como dar aula. Podcast, pra mim, é dar aula. É isso aí. Meus alunos, quem sabe, quem ouve meu podcast e tem aula comigo, sabe que é a mesma coisa. Eu gosto de fazer podcast tanto quanto eu gosto de dar aula. Você só ampliou agora a sua sala de aula. Eu só consigo ter 30 mil alunos, 40 mil alunos, em vez de 50 numa mesma sala. É isso aí. E Guanabara é AD, muito bem. Quanto tempo? Alguns pegaram. Então, explica a sigla. Você que não pegou, explica. Ele tá rindo. Quanto tempo de edição? Não digo só de edição, não. Quanto tempo da concepção... até lancei. Baseado nisso que o Guanabara falou de... Ah, eu só gravo porque quando eu tenho tempo. O We Are Geeks hoje, que é o programa mais longo, que é o mais trabalhado, né, tem mais demanda, nós... algo em torno de 20 horas. Desde a construção da pauta, gravação e edição, dá algo em torno de 20 horas para um programa ir para o ar. Mesma coisa o Rapadura Cash? Oi? Jurandir edita comendo pizza. Quanto tempo você leva para editar? Deixa eu repetir porque você não presta atenção no que ele fala. Não. Não. Trabalhe. A parte da trilha sonora, é isso? Aí, tá vendo? Não, ele é capaz. Edição toda. O do Rapadura Cast é um pouco mais complicado porque, como a gente fala de cinema, e todo filme que a gente fala no Rapadura Cast, a gente faz questão de assistir antes de falar. Isso dá um trabalho muito grande. Por isso que tem uma série que a gente faz no Rapadura, que é biografia. A gente fala de todos os filmes de uma pessoa. Normalmente são diretores, por exemplo. No começo do ano, a gente fez sobre o Spielberg. A gente teve que rever muito filme. Não, então, isso demora 2-3 meses para poder... Então, você imagina que a gente tem um cronograma. Normalmente, a gente tem um cronograma de 4 meses. E a gente está... estudando vários enquanto está gravando o da semana, por Sim. exemplo. Uhum. Né? Então, isso é bastante complicado. Às vezes o pessoal, por que vocês não fazem mais frequência, biografia? Por causa disso, porque é justamente muito complicado. Né? Então, ele demora, depende da pauta. Tem aquela pauta que tu, porra, discussão bacana, vamos gravar agora. A pauta do coração, assim, né? Isso. Estamos passando por isso, vamos discutir e tal. Aconteceu uma merda no cinema, vamos falar sobre isso no... Sabe? Vocês. Oh! Gol! Fazer só um comentário. Olimpíada. A pauta. A gente tem um podcast que vai sair no Yard Geeks hoje até o final do ano. Que eu tô há 3 meses montando a pauta dele. Pelo menos. Lendo todos os dias. Eu leio pelo menos uns 2 capítulos. E marco. Aí eu volto e leio de novo então, e marco. É mestrado, tá? Não é podcast. É quase. Eu seria capaz de escrever uma monografia depois. Deixa eu só concluir, é porque tu fez a pergunta quanto tempo demora? Foi essa pergunta, né? Foi essa? Pode ser. Tu conta as horas do filme, assim?
Não conto. Faz parte. Mas normalmente assim, quando eu pego o arquivo para editar, ele demora de 8 a 10 horas. Se for direto. Só a edição. Direto. Só a edição. Direto na porrada. Sentou na frente e não sai de lá. Entendi. Sabe? Porque tem muita gente que fala, não, eu levo 18 horas. Mas edita duas, vai tomar banho. Aí vai dormir, jantar, assiste um filme. Aí, sabe? Não conta. Se você sentar um arquivo bruto de 1h30, em 8 horas você consegue matar. Só que aí depende, o fato. O mais complicado é quando você passa 3 meses estudando uma pauta e você tem que condensar tudo em 1h30 de gravação e transformar em 70 minutos, sei lá. E isso não é nem mais o chato. Porque quando você vê o resultado final, tu fala, porra, saiu. Sabe? Mas é quando um cara vê o tema e fala assim, ah, não gostei. Não estava esperando. Até semana isso. Que vem. Mas já pegando esse gancho aí, vocês têm tempo para curtir o podcast pronto? Deixa eu tentar explicar isso. Gravando o Iradex agora, iradex.net. Iradex.net. Por favor, acesse. Iradex.net? .net. Iradex.net. 15 segundos já me dá um view. Mas é Iradex com X ou com CKS? Não, é com X. Mas Iradex. Eu vou registrar o CKS. Guanabardão registrado no CKS para mim. Tô fazendo agora. Então, Iradex. Meu nome. Isso aí. Cara, no que sai o programa, por exemplo, eu gravo, no fim de semana, gravo uns 2 programas, né? Acredito que possa acontecer o mesmo com vocês. Quando ele sai numa quinta-feira, eu já não tô mais nem aí pro programa. Porque eu já tô pensando em outro, gravando outro, estudando outro. E o pessoal vem todo animado. Caraca, PH, fantástico aquele programa. Valeu. Você não sabe o que eu tô passando, né? Você sente isso assim, você não consegue curtir o seu filho, digamos assim? Cara, eu é muito intenso. Porque depois, o processo de edição do IR Geeks, a gente acabou de gravar, vai pra mão do Mauri e ele vai fazer os cortes. Vai tirar a respiração, tirar... esse tipo de coisa. E depois vem pra mim que eu vou trilhar, colocar as viradas, né, os pontos e vírgula sonoros, etc. Aí, quando isso acontece, pra mim é extremamente intenso, e pro Mauri também, porque a gente faz isso um dia antes de publicar. A gente faz isso virando a noite. Então, muitas vezes, o podcast que as pessoas vão ouvir às 10 da manhã, 9h30 eu tô subindo ele. Tem que ver isso aí, cara. Cara, e acabando a capa, etc. Então, é muito intenso, muito insano. Então, e normalmente, a gente faz isso na quarta-feira, que é o meu dia de dirigir no escritório. Eu deixo o Maurinho na casa dele, paro na frente da casa dele e fico 40 minutos ouvindo o áudio até depois pegar o carro, chegar em casa. Eu vou fazendo tudo. Normalmente, eu acabo de ouvir o programa antes de dormir. Então, eu ouço o programa inteiro depois de ter ouvido ele editando, antes de todo mundo ouvir. Para não deixar que tenha erro, nada disso. Não é pra gente, né? Assim, imagina, eu fiquei lá cerca de 6 horas ouvindo a voz dele. Só que assim, não é só ouvindo e cortando respiração. Você presta atenção nas palavras para ver se não tem erro. Você não tá prestando atenção no contexto. Você tá prestando atenção na palavra. Então, me dá raiva. Eu não consigo ouvir o meu programa depois de pronto. Eu vou ouvir depois de 15 dias. Ah, ficou pronto? Ele fala, ficou bom, já tá no ar, beleza. Depois de 15 dias eu vou lá abaixo, já esqueci um pouco, até da minha própria voz. Daí eu vou lá e escuto o programa. Então eu também não... Eu fico um pouco... Deixo pra depois. Só explicar a raiva. A raiva que dá é que o Mauri, por exemplo, disse... Nós vamos. Nós vai. Aí você fala, filha da puta, aí tem que gravar de novo. E você fica assim... Pô, é a terceira vez que ele fez... Vai. Você ouve aquilo, aí você volta, como é que eu vou consertar essa merda, filho da puta? E você vai xingando ele. E você vai carregando aquela energia negativa, e quando acaba o podcast, sai, vai embora. Você joga pro universo. Mas durante a edição, eu te juro, por exemplo, tem um colaborador nosso, que é, meu, gente fina pra caramba, inteligente pra caramba, Tom Pérez, um abraço, e ele sabe que ele fala gaguejado, e ele corta as palavras. Vai montar isso numa frase normal, cara? Eu adoro o Tom, mas durante a edição, às vezes, eu fico com muita raiva dele. Um beijo, Tom. Eu desenvolvi uma gagueira técnica, que é por causa do Skype. Que como a gente Garante. Não tá vendo ninguém, Sim. Aí, por exemplo, o PH acabou de falar e tu quer falar também e eu quero falar.
Quando o PH deu a respiração dele, a gente vai tentar falar. Uhum. Eu já chego. Aí tu para de falar e eu posso colocar minha frase. Sensacional. Aí na edição eu tenho que tirar isso. Né? É, uma coisa que, até voltando, a gente, começo do bate-papo, o Gustavo colocou o Léo, né, aqui na brincadeira, mas uma coisa que ajudou muito a gente no processo de edição, de melhorar essa condição de gaguejar ou de coisas que, ah, isso não tá legal, de pegar essa raiva de quem tá gravando ali o áudio final, é gravar com retorno. Depois que você começa a gravar com o retorno da sua voz ou do ambiente, das pessoas, você sabe qual vai ser o áudio final e logo você fala, putz, isso não vai... Então, quem edita, é legal estar ali na gravação porque vai conseguir controlar. Não, não, fala de novo, repete a frase porque não vai ficar legal na hora de fazer o corte. E fica então, muito impessoal, né? Se o cara, assim, tipo, tiver um editor profissional... Guanabara, você tá nessa, né? Tem uma pessoa editando pra você. Sim, agora eu não edito mais. Sim, tu teve que dizer bem direitinho, cara, eu quero que saia assim... É, o... A gente começou com dois meninos que a empresa contratou. É, esses dois meninos, eles passaram 2 meses editando loucamente. Eu pegava áudios antigos, dei para ele e falei assim, ó, eu quero que você edite. Aí quando ele editava, eu falava, ó, corta um pouco mais de respiração aqui, bota um efeito aqui. De tanto eles fazerem isso durante 2 meses, eles pegaram o método de edição. Mas mesmo assim, quando eu lancei o primeiro podcast que eles editaram, um monte de gente me mandou e-mail e mandou comentário no site, Facebook, dizendo assim... A gente percebeu que não foi você que editou. Para quem não entendeu, o que é esse retorno? É o retorno da voz. Então, a gente trabalha com uma mesa de som. A gente trabalha com uma mesa de som. Todos os áudios passam pela mesa de som. E durante a gravação, tanto nós quanto os convidados presenciais, tem o retorno da voz então e do ambiente. O microfone não capta só a nossa voz, mas capta o ambiente. Então, você se ouve. É só... Só de você se ouvir e ouvir o guardinha passando na rua, você fala, opa, não, peraí, o guardinha tá passando, tá captando. Sim. Segura, continua. Ou, ah, falou junto, espera, repete, vai. Então, ter o retorno da própria voz, do ambiente que você tá gravando, faz com que o pós, a edição, seja muito mais simples, muito mais fácil e você tenha um resultado final muito melhor. Apesar de ser bom, é chato, né, gravar assim? Pra sair com uma qualidade boa, a partir da gravação... Às vezes é um pouco chato, é monótono. A gravação mudou muito no Year Geeks. Do começo do podcast para hoje, mudou muito. A gente hoje tem uma gravação que é um pouco mais técnica. Porque a gente descobriu que a melhor edição é uma boa gravação. Simples assim. Se eu vou lá e falo junto com você uma palavra, falo os dois, você está acabando um pensamento. Eu falo, agora eu vou começar a falar com você? Você pede para repetir. Eu falo assim, não, acaba o que você está falando. Sim. Agora, PH, pronto, agora Tato, você vai lá e vai falar agora o que você estava falando. Para poder, na edição, ficar perfeito. Isso, num ritmo de uma conversa normal, corta um pouco. Mas, depois da primeira meia hora que o pessoal está gravando com a gente, você nem percebe mais essas... Não, vamos agora fazer isso de novo? Beleza, vamos embora. Pum. Se a pessoa perde o pensamento, você estava na... Não, era uma vez. Ah, era uma vez e continua. Isso é importante porque isso garante que o podcast vai ter um resultado melhor. São dois diálogos. Tem o diálogo entre as pessoas que gravam. Editar, né? Fica mais fácil. Mínimo, né? E você não perde o conteúdo. Quantas vezes a gente não cortou conteúdo interessante porque o áudio não estava legal? Não está bom. Não está dando para entender. Eu estava na hora. Eu entendi o que ele quis dizer. Mas aqui não dá para entender, porque tem outra pessoa falando em cima. Entendeu? Legal. Mesma coisa, Juras. Mudou. A gente começou gravando lá em 2006, 3 horas da manhã, falando baixinho assim, para ninguém acordar. É a verdade, a apresentação muda muito, né? No começo é... Oi, o Rapadura Cast. Eu sou o Jurandir Filho e... eu sou o Rafael Santos. Você quer morrer depois dos 10 primeiros minutos, né? A gente aprende que você tem que praticar mais a empolgação. Eloquência, né? Você tem que, mesmo que você esteja na merda no dia, o teu ouvinte não precisa saber que deu você está na merda. Deu então, é outra coisa. É, você tem que mudar o espírito. Ou então não grava, né? Ou então não grava. Não grava. Não grava. A gente já gravou, tem alguns casos do Rapadura Cast que a gente já gravou puto por alguma coisa. Sério? E sempre deu problema. Não vou dizer nada. Mas, ó... Mas isso é interessante porque o ouvinte, ele não tem que saber qual é o estado de espírito dos participantes. Ele quer ouvir o Rafael Santos que ele ouve toda semana, ou o Júnior Dias que ele ouve toda semana, entendeu? É bem diferente isso. Então, o fato de você falar empolgado no começo,
você mostra que vai começar com aquele astral que ele já está acostumado. Agora, se você chegar, ah, hoje eu tô puta, ah, foda-se, vou... É, tá começando o Rapadura Cash, sabe, nada a ver assim, sabe? Desleixado, né? Faz bem desleixado mesmo. Não pode ser. E eu já gravei podcast com alguém da família que morreu, com problema em casa, problema com namorada, problema com o irmão, gripado, sabe? Fudido de febre. Mas o ouvinte, ele não precisa saber disso. Sabe, assim, é lógico que alguns mais assíduos consegue perceber que tem dia que você não está muito bem. Você não estava por 100%. É, mas assim, uma pergunta que o PH fez antes, se dá tempo de curtir o podcast, infelizmente no Rapadura não dá, mas a gente tem que entender que a gente faz um podcast para o público, né? É o público que tem que curtir. A nossa curtição é gravar, é juntar todo mundo para gravar e bater papo. Ele é editado com áudios, com trilha sonora e tudo, é um plus a mais, sabe, que a gente não, vai curtir. Não, é só o plus. É, plus e mais, também. Perdão, só plus, que outro idioma. Plus já leva a mais, assim, é só traduzir. Tá certo, desculpa. Tudo bem. É um plus. A mais. É isso. Guanabara, vamos tirar mais um slide? Tô tirando vários aqui. Vamos dizer como é que você descobriu a mídia podcast, como é que você disse, rapaz, eu quero fazer podcast? Pode tirar aquele slide do Rock Bola que você tem. Tu já conhece o maldito. Não, assim, podcast, eu comecei exatamente... Existe um programa de rádio no Rio de Janeiro chamado Rock Bola, e que eu achava muito legal porque eles se reuniam e discutiam e tudo mais. E aí eu comecei a gostar daquilo, né? De gostar da conversa deles. Falava sobre futebol, não tinha nada a ver com tecnologia, que é a minha área. Mas ficou na minha memória aquele negócio. Aí eu conheci o podcast de um cara. Quem aqui conheceu o Gui Leite? Eu ouvi muito o podcast do Gui Leite. Gui Leite é um cara, quem não conhece, pode procurar. Foi um dos caras que começou o podcast no Brasil. Então, na época que começou, todo mundo fala assim, ah, você copia o Jovem Nerd. Cara, se eu copiasse, eu estava jantando com o Dave, com o Azaghal, anteontem, eu falei assim, cara, se eu copiasse o Jovem Nerd, da época que eu comecei a ouvir o Jovem Nerd... O podcast é uma porcaria. Aí o Alexandre falou, cara, o primeiro podcast eu me arrependo cegamente de ter gravado. E é realmente isso. Eu comecei a ouvir podcast, o Jovem Nerd estava no episódio 2 ou 3, eu ouvia Gui Leite, e eu falei assim, caramba, esse cara faz a mesma coisa que o cara do Rock Bola faz. Sabe? Ele grava, mas ele consegue disponibilizar isso e tal. E aí eu comecei a entrar em contato com ele, consegui falar com ele. Comecei a falar com Bia Kunze também, que é uma que... Tá gravando ainda? Ela tá fazendo Papo Tech. Ela tá gravando? E aí eu depois descobri Papo Tech. E aí quando eu descobri Papo Tech, eu falei, puta, eu vou fazer como essa galera. Essa é a primeira geração de podcast. Foi a primeira geração. A gente participa... E aí depois eu conheci o Rapadura Cast, mas eu já tava fazendo o meu podcast. Eu comecei a pesquisar podcast. E aí eu mandei um e-mail pro Jurandir falando, cara, olha só, eu não tô te pedindo nada. Só ouve meu podcast e vê se tá bom. Aí ele me respondeu e falou, tá muito bom e eu quero participar de um. Eu falei, eu quero fazer o convite para você. E aí gravamos num dia domingo, começamos a gravar 10 horas da manhã, mas só começamos a gravar mesmo 1 hora da tarde. A gente gravava só no domingo de manhã. Eu vendi no seu caraca, você computador. Eu vendi computador da Dell, né? E hoje Mac, né? E aí parabéns foi isso. Pela evolução. E aí foi isso. Parabéns, viu? Jurandir, como é que foi o... Então, no nosso caso, no meu caso, o Rafael... Eu acredito que ele já é o PH, o Rafael. Rafael é ele. PH. Minha mãe nem sabe. Eu acredito que já conhecia podcast. Eu sou muito fã de programa de rádio de esporte. Então, acho que há 15 anos que eu escuto o Esporte em Discussão da Rádio Jovem Pan AM, lá de São Paulo, que ele junta todos os comentaristas e narradores para comentar sobre os fatos da semana, o que aconteceu no dia. E é uma... putaria generalizada, sabe assim? Discutindo, xingando o outro. Porra. Eles têm dois momentos, né? São 2 horas de programa. É a primeira hora, são só notícias. Isso. É bem quadradinho, assim. Que é conhecido como jornal de esporte, né? Isso, exatamente. Aí quando dá... Acho que é 1 hora da tarde. Quando dá 1 hora, liga a putaria, né? E tá todo mundo, até o Kassug, cara, no meio. O Kassug que fala... Italiano. O Palmeiras tinha que... E ele lá, você não imagina o Kassug pequenininho lá no meio de todo mundo discutindo e xingando. Tu não sabe de nada, vai aprendendo. Aí eu pensei, pô, seria bacana ter um de cinema disso.
Né? Então, a gente estava numa época que tinha as reuniões do Cinema com Rapadura toda sexta, e a gente sempre se reunia antes para saber o que a gente iria fazer na semana seguinte, quais os filmes a gente veria no dia para poder escrever sobre ele, e sempre gerava uma discussão bacana lá na mesa. A gente, pô, seria bacana transformar isso em podcast, né? Em um áudio que a galera também curtisse escutar isso. Aí a gente começou a fazer, tanto que o formato do Rapadura Cast no começo era o quê? Notícias sobre cinema, notícias sobre celebridades, as estreias, aí ler uns e-mails que o pessoal mandava pro site. Sabe, umas coisas assim, a gente cantava no programa, sabe? É verdade. Eu me lembro. Tinha um filme em 30 segundos, você lembra? Tinha um filme em 30 segundos que uma participante do site, ela escolhia um filme e tinha que falar o filme inteiro em 30 segundos. A história do filme inteiro. Falou Senhor dos Anéis, Titanic, falou um monte de filme. 007, legal. Todos assim. Vocês lembram a primeira experiência de vocês, assim? Rapaz, eu quero gravar um podcast. Esse negócio aqui me fez gravar um podcast. Isso, cara, só para complementar, o Rapadura Cast vai fazer 6 anos agora em outubro, né? Até 2006. Não precisa. A festa vai ser onde? Lá em casa. Eu fiquei com medo que ele virou para mim e falou assim, ó. Lá em casa. Mordeu o beicinho e tudo, eu vi daqui. É. Tira o slide do beicinho. Não vou tirar mais nada não, vou falar de novo. Eu comecei a ouvir podcast logo no comecinho e não tinha quase nada em português. Eu comecei com podcasts americanos, eu nem me lembro qual. Para ser sincero, Jay and Jack foi um dos primeiros que eu ouvi. E quando eu descobri que tinha podcast no Brasil, foi com o Gui Leite também. Inclusive, o Gui foi quem me incentivou a trocar de PC para Mac. Porque na época era mais fácil ainda, porque hoje ainda é fácil de você trocar ideia com podcaster, né? De boas. Trocar e-mail, mandar tweet, é fácil. Mas na época era muito mais fácil, porque todo mundo tinha o quê? 200 ouvintes, 300 ouvintes. Então eu trocava e-mail com o Gui e ele que me incentivou a colocar Mac. E na mesma época foi o Gui Leite, tinha um podcast que já não existe mais, chamado MovieCast, e a Bia. Aí a Bia e o Gui começaram o LostCast. Exatamente. Aí, através do LostCast, eles citaram um Nerdcast sobre Lost. E foi aí que eu conheci o Nerdcast. Então, basicamente, foram essas minhas influências. E antes de fazer o We Are Geeks, eu fiz uma tentativa com um grupo da faculdade chamado Apartamento 32, que era insano. A gente gravou 3 programas, graças a Deus não foi nenhum pro ar. Nudez, né? Por causa da... Cara, era... Roots. Entendi. Roots. A abertura era eu tocando um violão. Era assim, bem horrível, sério. Graças a Deus vocês não ouviram isso. E aí depois disso eu comecei a cair nos outros. Comecei a ouvir Rapadura. Aí eu fui me aprofundando. O Rapadura que me levou pro Guanabara. Eu comecei a cair e ouvir Rapadura. Não, que eu caí. Eu caí assim, eu me afundei mesmo no podcast. Hoje em dia, 90% do consumo... Pro Tato, assim, ele te conheceu Gui Leite, Internacional, Gui Leite, Nerdcast, aí caiu Rapadura. Não, aí Rapadura, e ele ainda falou que conheceu o Guanabara pelo Rapadura. É. Em escala de drogas. Aí depois ele foi indo pra uma droga muito pesada, que é o Papo de Gordo, entendeu? Boa. Em escala de drogas, seria como? Qual podcast seria a maconha? Que ah, a maconha é o Nerdcast, certeza. É que todo mundo fuma de boas. É de boas. Aí, mãe, você não sabe o que é isso daqui, mas tem um Nerdcast, aí ouve, aí sua mãe ouve e dá risada. E é isso aí, cara. Eu acho que a maconha é o Nerdcast. Bate a fome, né, do cara? Bate a puta fome. Não, bate fome é o papo de gordo, né, cara? Quantas vezes eu não vi papo de gordo com fome, velho? E aqueles gordos falando, vem, a casanha, maconhada, e o filho da puta. Menos o seu do anão. O seu do anão, eu não fiquei com fome. Tem algum anão aqui? Se ele tá levantando a mão, você não tá vendo. Ali, alguém, ó. Alguém levanta o anão, por favor? Eu queria comprar você. Cadê o anão? Eu tô dentro. Sério que tem? Sério, tem um anão? Tem um anão. Não é o Claudinho? O anão? O anão? Anão? Não. Anão, por favor, compareça ao palco Michelangelo. Por favor, subir nas costas. Fazer gincana, que nem Silvio Santos, quem trouxer um anão aqui ganha. Por favor, subir nas costas de alguém é foda.
Vocês são preconceituosos. É uma brincadeira. É isso aí, a gente começou a falar de droga, então aí né, envolve. Eu até esqueci a pergunta que eu ia fazer. Assim. Responde qualquer coisa para eu pensar na outra pergunta. É, o yergeeks.net, então é o nosso site. Não, eu conheci o podcast gravando podcast. Eu nunca tinha ouvido a mídia, nunca tinha ouvido nenhum programa. É, fui conhecer podcast gravando o yergeeks quando o Tato foi fazer o primeiro programa, o piloto, ele me chamou, falou, como amigo, né, nós somos amigos de infância, ele falou, vamos gravar comigo, eu falei, mas gravar o quê? Ele, não, você senta do lado e fala, eu, beleza, vamos embora, bater papo, né, e aí foi quando eu conheci o podcast, quando ele terminou, editou, eu... Você já era professor, Mauri? Eu tava na faculdade, quando eu entrei na faculdade, eu já entrei com a intenção de ser professor, então... E deixa eu te fazer uma pergunta, virou Maria Gabriela, seus alunos escutam você? É, então, faz 2 anos que eu saí da sala de aula. Ah, é, o que eu mais sinto falta é... Mas quando eu estava em sala de aula, eles ouviam. É, mas é, eu não divulgava. Eles eu iam, não divulgo. Eu e meus ouvi. Alunos não me ouvem. Não te ouvem? Não. Aí quando eles descobrem, tipo... Você tá no Spotify fazendo o quê? Eu falei, eu faço podcast. Que podcast? Eu mando o link. Pô, maneiro. É isso aí. Cara, vocês não ficam meio... É tipo um, dois... Fico não. A minha irmã fica. A Elaine. Fica envergonhadíssima. Caramba. A Elaine também é professora de biologia. E os alunos falam, ei, professora, ouvi a senhora. Ela fica boa. É porque eles imaginam que o professor pode, sei lá, ter algum outro tipo de coisa. Não, ele é só professor, 24 horas. Eu encontrar professor numa festa. O que o senhor está fazendo aqui? Eu vivo? Eu não saio da sala de aula. Não. Você também não pior é encontrar professor. Na semana que vem, cara. Não descendo na boquinha da garrafa. Assim. O pior lugar para encontrar professor é em clube de swing, cara. Não, porque aí se você olhar e falar, professora! Professora! Eu tenho muita vergonha, cara. É, no, quando eu, isso quando... é o yergeeks, entendeu? Por isso que eu não passo para os alunos ouvirem. É, esse é o problema. Quando a gente está gravando, assim, a gente não pensa nas pessoas que estão ouvindo. A gente só pensa que está gravando, né? Sim. Quando eu fiz o vlog do Vingadores, que eu apareci de Hulk... Puta, aquilo foi vergonhoso, cara. Eu quase te mandei um e-mail. Eu quase te liguei. Eu falei, cara, o que foi isso? Você não precisa disso, cara. Eu sei, mas foi uma aposta. Ah, tá. Então tá. Mas tá explicado. Quando eu cheguei pra dar aula, no dia seguinte, eu passei de PH pra professor Hulk. Assim, Hulk, aí todo mundo zoando, né? Hulk, não sei o quê. Eu provo quinta-feira que vem. Resolvido. Vamos fazer a sessão de novo, né? Vocês têm um personagem pro podcast? Essa é uma pergunta baseada numa pergunta que o Amauri... Cadê o Amauri? Amauri, não é... Não, Junior, Amauri. Amauri Portuga. @ Amauri Portuga, ele perguntou. Você fez algum personagem assim, desses anos todos? Tipo... ou pelo menos sua personalidade muda ao gravar? Você diz assim, por exemplo, o professor Mauri, né? Eu sou o Mauri no meu dia a dia, eu levei o professor pro podcast porque por exemplo, sou o eu. Jurandir, deixa eu explicar. O Jurandir, ele é extremamente chato na vida real. Mentira. Extremamente chato. Velho, ele é no velho. No podcast ele é o, vamos começar, seja rapaduriano, não sei o quê, morro de alegre. Mas na vida ele não é isso. O PH. Com licença, a pergunta é pra lá. Eu sou chato. O que eu. A análise que eu faço é que o professor Mauri sou eu, mas é uma parte da minha personalidade que se ressalta ali. Então, não tem como não ser eu ali, mas sim uma parte da minha personalidade que eu deixo ressaltar mais que o normal no dia a dia. Eles vão me matar, mas vocês, quem conhece aqui pessoalmente, assim, eu ia falar na intimidade, mas ia ficar feio. Quem conhece, quem já bateu um papo, tem mais proximidade com o Alexandre e com o Dave? O Azaghal e o Jovem Nerd. Não tem nada a ver, né, cara? Nada a ver, cara. O Alexandre é mega quietão. O Dave é super gente boa, sabe? É coração, sabe? Né? Você assim, pediu permissão pra falar isso? Pra não, eu gosto não? dele. Eles gostam de mim. Bota no slide, então. Eles gostam em de mim. Em termos de vídeo, quem conhece o Felipe Neto pessoalmente... Também é diferente. Felipe é diferente. Ele talvez seja a maior representatividade disso, né? Que ele faz aqueles vídeos gritando, desesperado, bufando. E ele é uma menina, cara. Você pediu autorização para falar isso? Pedi. Tu tá ferrado agora. Ele tem autorização. Na verdade, a gente tem autorização do Felipe Neto, né? A gente tem o Felipe Neto aqui, né? Por causa daquele podcast de pirataria. Exatamente. Né? Felipe Neto, quando ele não era nada, viu, Felipe Neto? Tá vendo? Foque em mim, YouTube.
Nada. Bota aqui, Rodrigo. Ele participou de dois Rapadura Casts. É, acho que foi o Rapadura Cast 59 sobre pirataria. Ele tava no auge com o site dele, o Is Free. Vocês lembram do Is Free? Is Free. Era dele aí, ó. Ele tava no auge, ele veio Capitão falar. Jack Sparrow. É. Depois ele participou do cast com o Ricardo Juarez, que a gente falou sobre dublagem. Ricardo Juarez, dublador do Johnny Bravo. 1942. Isso. Ele tava nesse cast. 1942. Né? Ele gravou quase de e-mails, ele gravou tudo já no Rapadura. E hoje em dia tá milionário. Legal. Esqueceu a gente. Sabe o que eu sinto, falando do personagem? É que, por exemplo, eu sou o Tato, mas fora do podcast eu sou o Fausto. Como já aburriu. Não, e quando eu tô gravando o podcast, o Fausto, o pedaço do Fausto que fica fora, é o Fausto que tem as contas para pagar, o Fausto que tem... Todo esse meu lado, que o Tato é só o meu lado alegre, meu lado feliz, é o lado... Os meus problemas pessoais ficam de fora. Eu gosto tanto do podcast por me livrar de tudo isso, cara. Porque é quando eu tô terapia, ali, né, cara? É uma terapia. É uma... Obrigado, cara. Oi, meu nome é Tato e eu sou um alcoólatra. O cara já frequentou. Oi, Tato! Ele sabe o esquema, você percebeu? Aqui, ó, ele. É legal. É. É verdade, né? A gente só leva... Não, é legal. Eu fiquei pensando assim... Parabéns. A gente só leva a parte feliz da nossa vida, né? A vida... É bela. Né? É muito... O que estão dando ali na porta? É muito importante viver. Guanabara, você... É o mesmo Guanabara, assim? Assim, não, é porque assim, na vida você parece mais rico. Seu Facebook é um Facebook de rico. Assim. De rico? É verdade. É verdade. Tem isso. Eu imagino você, tipo, cara, toda semana na Europa. Chato. Não. Não? Não, pô. Você tá vendo que é o único que tá com computador, fone. Eu tô cortando mais caro, os slides. E no teu caso, assim, você falou. Ele respondeu. Deixa eu responder. Não, não, eu então... já afirmei, eu conheço ele. Você não precisa saber qual é o nome dele. Você tem permissão? Eu tenho permissão. Ele pergunta, ele responde. Eu tenho permissão. O Tato é diferente do Fausto. E ele é o quê do Tato do Busão? Tinha que falar nisso, né, cara? Você quer saber a maior presença de espírito? Não, foi desse cara aqui, ó. Não, sabe o que ele fez comigo ontem? Ele trouxe um livro que é um guia de reality shows. E ele me fez autografar a merda da página do Busão do Brasil. Pra... Cara, é um filho da... Fala o nome dele. Fala. Rafael Portilho. Palmas, você é um gênio, ganhou uma vaga direto pro inferno. É parabéns. Um gênio, olha aí. Então autografa. Pra quem não mas sabe... Mas você tinha a opção de não autografar, você sabe disso. Né? É, eu podia ter xingado, mas é que aí vão falar que eu sou estrelinha. Pra quem não sabe esse reality... Alguém não viu o Tato na TV? Alguém viu, pelo amor de Deus. Tem gente que não viu. Explica não viu. Então a vergonha não, que ele passou. Vou explicar pra você. Nossa. Foi a primeira... Ela tá, passou ela tá na rede Tupi. Não veja, por favor. Assim, sério. Não tem reality show, né? Tipo, Big Brother, A Fazenda. Casar esse artigo. Consegue ser pior. Era assim, é a galera dentro de um busão. Na Topic. Oimbo, né? Dentro de um oimbo. Pegar. Extremamente equipado. Once, como dizem em Belo Horizonte. Once. Once? Once. Once. E as pessoas ficavam lá dentro, assim, interagindo, assim, tipo um vlog gigante. Botaram um monte de maluco, playboy, mulher gostosa e o Tato. É. Sabe aquilo que você passa todos os dias? E adivinha quem foi o primeiro que saiu? Quem foi? O Tato é o Caetano. Eu fui o primeiro eliminado de um reality de segunda que ninguém conhece. Eu me sinto tão amado, cara. Mas isso é uma forma de protesto. Um reality show no transporte coletivo, né? Porque a grande realidade... É no transporte coletivo. As primeiras atenções foram voltadas pra ti. Eu tava mostrando a realidade no Brasil, cara. Se você falar em reality show, todo mundo tá tirando foto, você viu? É, cara. Puta, velho. Que impressionante. Você não, no quinto Big Brother, quando eu participei do quinto Big Brother, eu quero tirar uma foto com o Tato depois. O legal é que depois vai sair, né, no jornal lá, Tato do Busão participa da Campus Recife, né, cara? E da hora que tiraram ele primeiro, porque era o gordinho, né? Ocupa mais espaço no ônibus. É. Eu só vou valorizar o dia que a Sônia Abrão vier falar comigo, cara. Só isso, velho. Você já saiu num site de fofoca? Eu tô curioso. Eu sempre quis perguntar. No Ego. Assim.
Já saí no ego. Tato namora. Primeiro eliminado. Tato, gordinho é o primeiro eliminado. Gordinho, eles colocaram. É, foi legal, processo, foi legal. Me senti muito bem. Foi tema do Super Pop já? Não, graças a Deus, não. Vamos voltar ao assunto podcast? Vamos. Melhor. Eu agradeço, eu agradeço. Eu tô tirando slide aqui, tá tranquilo. É? Tinha o do Tato do Busão também? Tinha aquela foto. Quer abrir pra pergunta do pessoal? Hã? Eu acho bom, né? Pode abrir pra pergunta aí? Abre aí, Jurani, pra pergunta. Estou aberto. Boa tarde, sou Boa Leandro. Tarde. É uma pergunta que eu ia fazer até no painel anterior, mas acho que nesse cabe mais. A gente sabe que iniciativas na web, o cara quando começa querendo ganhar dinheiro, já é um caminho meio errado. Mas eu queria saber, porque assim, o que eu vejo hoje, o que é que diferencia? Você tem que ter conteúdo, isso não pode deixar de ter, mas tem que ter carisma. Não adianta você ter um conteúdo muito legal se você, como pessoa, não tem um carisma, lançou Vingadores. Cada um faz um programa, mas cada um é diferente. Cada pessoa tem o seu jeito de falar. E se você gravou, é melhor que o Nerdcast sobre Vingadores. E eu queria saber, se não é uma fórmula, mas, por exemplo, algum de vocês lembra do Download? O Download, sim, que era saudoso. Era muito bom, mas não vingou. Não vingou. E tinha também o GamerView, que tinha podcast, era um site muito Faliu. Completo. É, que não foi pra frente, mas tinha... Eu já vi ele com intenção assim, ele nasceu com um projeto pra ser sustentável, e a maioria das iniciativas que estão aqui hoje começou com uma brincadeira, eu queria fazer, eu queria mostrar, não nasceu como negócio. Uma coisa que nasce como negócio, tem como dar certo? Se o cara não tem carisma, tem como ele aprender a ter carisma pra isso? Acho que aí é uma mistura. A questão de começar querendo ganhar dinheiro realmente é um problema. Mas você pode começar querendo ser profissional. Eu acho que isso é diferente, que vai proporcionar fazer direito, você, né, ganhar dinheiro lá na frente, de algum jeito. Então, querer ser profissional não significa querer ganhar dinheiro. Eu acho que quem ilustra isso que o Mauri está falando é o MRG. MRG, sim. Começou, é recente, e já chegou crescendo e sendo foda bagarai. Mas eu acho que o carisma... acho que o profissionalismo, a técnica, pode superar um pouco em alguns momentos aí, o carisma, a espontaneidade, porque a edição pode te ajudar nisso, entendeu? Então, óbvio que se você é natural, fica muito melhor, mas a edição, o profissionalismo, a técnica pode te ajudar bastante, na minha opinião. O que aconteceu com o Guanabara que falou no começo, que entrou em contato com a gente uhum. trocou uma ideia e tudo, aconteceu com o Download também. Também. O Download, segundo episódio, ele mandou um e-mail para mim, a gente conversou várias vezes e eles seguiram uma linha completamente diferente. É tanto que se você for relembrar, o terceiro podcast deles era sobre Lost, tinha nada a ver com videogame. A gente falou, pô, se tu quer focar em game, foca em game. Sai dessa parada de querer falar de algo que tá na moda, entendeu? Então eles acabaram focando em game. Só que é complicado porque quando você convive com 5, 6 pessoas diferentes, com objetivos diferentes e que trabalham trabalhos diferentes e acaba ocupando espaços que você acaba não disponibilizando para podcast. Você não tem mais tempo para gravar. Foi o que acabou acontecendo com o Download, que eles tiveram que entrar em vários hiatos, e quando eles entraram em um hiato, que acabou de vez, alguns meses depois, dois participantes começaram outro podcast, outros três participantes começaram outro podcast e conseguiram seguir, sabe? Assim, às vezes é porque não está batendo. Por exemplo, o PH, quando foi expulso do Rapadura Cash, ele criou o Iradex. E as coisas acontecem desse jeito, né? Eu odeio o Rapadura Cash. Duas coisas que eu quero colocar sobre o que você falou, tá? Eu fiquei procurando você, eu saí assim, ó. Achei. Aquele programa Go Show que tinha, né? No SBT. Go! Vamos lá. Duas colocações, tá? A primeira. Cara, não é errado ganhar dinheiro, assim. Por que parece, às vezes, que é errado não você é. Ganhar por algo que você oferece? Tem gente consumindo, por que o cara pararia de consumir porque você está ganhando uma grana, tá ganhando alguma coisa? Sei lá. Entendeu? Você tem que pagar a conta, você tem que pagar alguma coisa, você tem que viver. Apesar de ser algo que você gosta muito de fazer, o pessoal pergunta, PH, você gosta de dar aula? Eu gosto muito, cara. Ah, mas tá pagando bem, né? A questão não é essa. Eu gosto muito.
tá pagando bem, que bom. Que bom. É, eu fico muito chateado mesmo. Eu nem converso muito com o pessoal do Jovem Nerd, mas eu fico muito chateado quando eles respondem alguns comentários de gente colocando que, podcast patrocinado esse, não sei o quê. Porra, paga minha conta aqui, tá aqui, ó. Tô mandando pro seu Sedex aqui. Paga aqui minha internet. Então, não é errado ganhar dinheiro. Mas, enfim. Tenso, né? Outra pergunta? Vamos rezar um Pai Nosso. Outra pergunta. Alguém, por favor. Tá. Oi. Homer. Eu comecei há alguns meses um cast, acho que ninguém ouviu, Infinito Cast. E é... Ah, meu nome é Rafael. Também. Seguinte, eu tenho uma dificuldade em relação a editar. Não sei como vocês editam, acredito que seja uma faixa única, né? Inclusive também na gravação do Skype, às vezes é faixa única, eu não sei dizer. Como vocês fazem? Vocês trabalham com alguma mesa que eu não sei, mas eu gravo em uma faixa só. Na verdade, duas, né? Então, assim, eu tenho a voz do host, que é a minha, e a voz dos convidados, amigos e o resto todinho fica na outra faixa. E quando eu vou editar, às vezes alguém fala em cima do outro, e isso é um puta problema. Vocês estavam falando aí de edição. E assim, vale a pena, por exemplo, a gente que está começando, tem uns 6 meses mais ou menos, vale a pena investir, por exemplo, que eu andei pesquisando, R$300 ou R$500 em uma mesa ou em algum equipamento que vá separar essas faixas? Olha só, eu vou assumir a palavra aqui, aí eu dou uma resposta rápida para você. Obrigado. Até para não perder tempo. Não perder tempo te respondendo, né? A gente vai ter uma oficina de podcast logo em seguida, onde eu vou mostrar como é que eu faço o meu podcast. Então acaba servindo de dica. É bom você gravar em duas faixas, porque um fala acima do outro, mas também é bom usar a dica do Tato. Você está gravando, você é o hosting, você fala assim, não, fala de novo o que vocês falaram, para você poder manter a qualidade da coisa. É, tenta gravar em duas faixas. Os programas em Skype normalmente colocam a sua voz numa faixa e a voz dos outros em outra. Mas tenta também policiar nessa coisa de, parou, fala de novo, senão seu podcast vira uma bagunça. E só isso, né, de edição? É. E a gente vai dar, eu vou dar várias dicas de edição. Ele vai falar de mesa, é o 17º slide. Gastar grana. É, eu dou uma dica de um aparelhinho que eu tenho, inclusive está aqui gravando as palestras, que é o H4N, que também, se eu tivesse porcentagem nisso, eu estava rico. Várias pessoas compraram também, inclusive o Jovem Nerd comprou também por causa disso. Inclusive no mesmo lugar que eu comprei. A gente também. Vale a pena. Eles separam até 4 faixas. Eu vou mostrar. Entre o 17º e o 20º slide, se eu não me engano. Não, apaguei 5 agora, como você falou. Então, entre o 10º e o 15º. Próxima pergunta, rapidinho. Opa, pra gente não meu nome é Hilton Júnior. Aqui. Aqui. Meu nome é Hilton Júnior, me conhecem como Kuroki. Eu participava de um cast chamado Anime Freak Show. Acho que o Jurandir já gravou lá, conhece o Henrique, né, o Sky. E, cara, tenho notado que tem um problema muito grande com os podcasts hoje em dia. O Anime Freak Show tem 4 anos, fez 4 anos em abril, e a questão de conteúdo. Quando a gente manda o conteúdo para o usuário, a gente não tem uma certeza do conteúdo em si. Porque, vê só, e quando a gente faz uma pauta muito grande, o usuário acaba ficando chateado, acaba ficando um cast muito cansativo, não é? E o que vocês acham isso de muito conteúdo num cast ou muito engraçado num cast? Fazer uma pauta gigante ou fazer uma pauta pequena que fica liberado qualquer coisa? Depende do foco do teu programa. Por exemplo, um programa de humor, ele tem que focar no humor. O Jovem Nerd, por exemplo, é um programa de humor. Eles se denominam isso. Você vai escutar o Nerdcast, em algum momento você vai rir. O Rapadura já não é esse caso. Eu, na verdade, eu fico feliz quando alguém chora ouvindo o Rapadura Cast. Fica feliz mesmo. Já aconteceu, né? Várias vezes. Escutar uma música do De Volta para o Futuro e foi um momento tão forte que o cara, porra, ficou emocionado, né? Eu chorei no do Chaplin. Então, é assim, o conteúdo é importante, mas cabe ao editor dar um ritmo àquele conteúdo. Então, o cara, quando ele vai editar o programa, ele tem que saber... o momento certo de cortar e tirar a gordurinha que tem naquele conteúdo, sabe? Para deixar mais dinâmico, porque o conteúdo, quando ele é muito bom, mas ele é muito, ele fica chato. O cara tá ouvindo na rua, tá ouvindo na academia, tu tem que considerar isso.
O cara que ouve podcast, ele não ouve só na frente do computador. Ele ouve em todos os lugares. Então, se o cara tem uma linha de raciocínio de 5 minutos, tem uma hora que o cara vai perder. Né? Então, você tem que, o editor ele tem que saber o momento certo de cortar e dar a dinâmica, né, ao programa. Uma coisa que ajuda é a trilha sonora. A gente fala bastante sobre isso quando a gente está no processo de produção do IR Geeks, porque a trilha ela dita o ritmo da conversa. Se você conseguir usar ela de um jeito legal, ela só vai levar a sua conversa para frente. A gente faz, às vezes, umas piadas meio pesadas, assim. Acontece. E se a trilha for triste ou alegre, muda completamente o ritmo da conversa. Tem uma piada que eu uso de exemplo, que a gente falou no podcast de zumbi, que eu disse que o apocalipse zumbi é o paraíso dos necrófilos. Isso é meio leve, né? Até. Mas se eu coloco uma música de... Ah, apocalipse zumbi é o paraíso dos necrófilos. Beleza, tá uma coisa alegre. Agora está... Cara, aí você sente um pesado, você sentiu o Butbelx? Cara, acho que o segredo é trilha Daft Punk, fica a dica. Trilha do Tron, funciona em todo canto. Pessoal, eu sei que tem muitas perguntas, assim, o pessoal vai perguntar muita coisa, mas encerrou, ela já está expulsando a gente, né? Ela brigou com a gente. Na calçada podcast, olha a Tata ali, palmas pra ela, olha só. Uhul, Tata! Tá organizando tudo aqui. As considerações finais a gente faz aqui, a gente conversa com vocês, vocês abordam, a gente bate um papo. E 8h40, lá nesse shopping aqui, no UCI, nós vamos assistir Batman, né? Vamos reassistir Batman. Animal. E levar outras pessoas. Então, quem quiser ir conosco, tá lá, convidado, vamos lá pro cinema. Ele vai pagar a entrada de todo mundo. Eu vou pagar a entrada de todo mundo, por favor, façam fila ali, a partir daquele rapaz ali de preto ali, ó. E quem quiser mais dicas de podcast, eu vou começar agora. Só me arrumar aqui que eu vou começar as dicas. Pronto, então tá aí. De edição. Fiquem com o Guanabara, né? E meu microfone é mega caro. Exatamente. Fica com o Guanabara ao final. Palmas e viva o podcast brasileiro. E olha o Ed Hulk aqui, ó.